Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como acessar e editar o arquivo .htx pelo gerenciador de arquivos da hospedagem Server Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para acessar e editar o arquivo de htaccess pelo gerenciador de arquivos é bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é acessar o gerenciador de arquivos. Caso você não saiba fazer isso, basta estar assistindo o primeiro tutorial aí na descrição. Então, já dentro do gerenciador de arquivos, nós precisamos ir onde o ponto precisa ser editado. No meu caso, eu quero editar ele no meu domínio principal da hospedagem, então eu vou acessar a pasta public _html, e a primeira coisa, a gente precisa ou estar tá acessando esse arquivo HTX ou estar tá criando ele. Ele não vem criado por padrão em todas as hospedagens, então às vezes a gente precisa estar tá criando esse arquivo. Porém, antes nós precisamos habilitar os arquivos ocultos da nossa hospedagem. Então, para isso, no gerenciador de arquivos, basta vir no canto superior da direita, configurações, e ele vai abrir um pop-up e nós vamos clicar na opção mostrar arquivos ocultos. Então clicar em Save. E ao fazer isso, ele vai mostrar todos os arquivos ocultos da sua hospedagem. Aqui no meu caso, eu já tinha um arquivo .htaccess criado, então com isso ele já foi exibido. Caso não tiver nenhum arquivo, você simplesmente clica em adicionar arquivo e bota .htaccess. Simples assim, e clica em create new file. Após isso, ele vai criar um arquivo .htaccess e para você editar, basta clicar com o botão direito e clicar no botão edit. Edite novamente. E agora, por fim, ele já liberou o arquivo de ponto e você pode colocar o que desejar, pode configurar conforme você desejar esse arquivo HTAx pelo gerenciador de arquivos. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!